A qualidade do Oeiras veio ao de cima logo aos 5 minutos, quando André Garção acertou em cheio no ferro da baliza de Carles Grau. O Futebol Clube do Porto reagiu e marcou Jorge Silva, num ataque com cabeça, tronco e membros. O passe é de Gonçalo Alves, a finalização é de Jorge Silva. Os Dragões podiam ter dilatado no marcador logo de seguida, mas nem Telmo Pinto nem Jorge Silva conseguiram bater António Silva. Não marcou o Futebol Clube do Porto, marcou o Oeiras. O gol do empate, André Martins, aproveitou as manhas de quem joga em casa, viu uma bola perdida depois de ter batido nas malhas da tabela final e, no meio da confusão, conseguiu surpreender Carles Grau. O Futebol Clube do Porto respondeu por Rafa, mas o ferro travou nova vantagem à equipa azul e branca. Veio depois a resposta do Oeiras, no melhor momento do jogo para os caseiros. Diogo Alves tentou, falhou, mas depois sofreu grande penalidade. Tiago Nogueira também tentou marcar, mas Carles Grau manteve a igualdade. O Oeiras sentia-se confortável e por isso foi mais passivo a defender. Aproveitou Telmo Pinto para colocar o Futebol Clube do Porto novamente na frente. Depois do segundo golo, o Futebol Clube do Porto voltou a mandar no jogo. Ainda assim, Gonçalo Alves não conseguiu de grande penalidade fazer o terceiro para os Dragões. Redimiu-se no mesmo minuto com o passe para Vítor Hugo. O avançado do Futebol Clube do Porto finalizou em plena área e deu pela primeira vez dois golos de vantagem aos azuis e brancos. Na segunda parte, valeu a eficácia ao Futebol Clube do Porto e a atenção de Carles Grau. Aos 4 minutos, Garção teve uma grande penalidade para o Oeiras, mas rematou ao lado. O Porto respondeu por Jorge Silva, passe de Tony Baliou, e sozinho, na cara de António Silva, o avançado do Futebol Clube do Porto bisou no encontro. Os Dragões estavam com a partida dominada e Carles Grau voltou a mostrar-se em evidência num livre-direto de Tiago Nogueira. Apesar de ter desperdiçado o livre-direto, o Oeiras não foi abaixo no ânimo e André Garção voltou a reduzir o marcador após um bom trabalho na área. Os últimos 15 minutos foram plenos de domínio e eficácia da equipa do Futebol Clube do Porto. Do meio da rua, Gonçalo Alves fez o 5-2. Hélder Nunes imitou o 77 azul e branco. Com 4 golos de vantagem, a equipa do Futebol Clube do Porto começou a mostrar variantes no jogo. Telmo Pinto fez o 7º num ataque rápido e, pouco depois, na cobrança do livre-direto da 10ª falta do Oeiras, Gonçalo Alves conseguiu bater superiormente António Silva e fazer o 8º golo para o Futebol Clube do Porto. Já com a partida a caminhar para o final, Tony Baliou fez o 9º golo da equipa de Guilherme Cabestani e, no lance individual, Rafa assinou o 10-2 final, que faz com que o Futebol Clube do Porto passe para os quartos de final da Taça de Portugal.